Bem, pessoal, vamos analisar essa movimentação da BTC dos últimos minutos. Vocês vejam que ela respeitou religiosamente aqui a base da nossa banda de VWAP. Nesse meu indicador aqui, o Linha 9 Future, que eu tô disponibilizando para os assinantes do Clube Ouro, a gente consegue perceber aqui, ó, que esse indicador ele prognostica aqui a movimentação futura com base numa série de indicadores, não só a banda de VWAP, mas também os Osciladores: Vocês veem que a gente vai bater aqui no patamar de 4,7. Alguma coisa deve voltar para ver o app e continuar escalando. É muito interessante no diário, no, no 6 horas. A BTC respeitou li, religiosamente nessa última agulhada aqui o nosso mega suporte em 27 mil dólares. Agora ela tá 27,396. Ou seja. Depois de tantos testes nesse suporte e os, os, os osciladores de sobrevenda estarem completamente esgotados, é bem provável que depois de esgarçar, esgarçar a Lower aqui na banda de VWAP mensal, a gente volte, como num efeito elástico, em direção à própria VWAP mensal, que está lá em 29 mil dólares. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Atom Link Match, que tem muita gente pedindo. TRX, e quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço, até daqui a pouco.